Nesse neste instante, a palavra ao nosso palestrante, Fábio Barbosa. Por favor. Obrigado. Bom, bom dia a todos. Agradecer a presença. Bom ver a casa cheia, cheia de amigos aqui. Então, alguns eu tive a oportunidade de falar, outros não tive, mas agradeço a presença. Depois, acabando a reunião, também, se dá um tempo, a gente pode colocar as conversas em dia. A ideia de fazer essa, esse café da manhã e um pouco dessa conversa e chamar vocês, né? Porque, porque esse grupo, né? Você pensou num grupo de formadores de opinião, de pessoas que, enfim, tem, conhece um pouco a realidade internacional, tem trânsito, conhece um pouco o Brasil, conhece bem o Brasil, e acho que a gente pode falar dessa desse novo momento do Brasil, né? Um Brasil que cresceu, que mudou de patamar, é mais que precisa também assumir novas responsabilidades, um novo papel no cenário internacional, e a ideia é a gente falar. Um pouco sobre isso. Né? O tema é os desafios para fazer do Brasil um polo internacional de negócios e, justamente, mostrar um pouquinho o uh, que, que tem acontecido no Brasil, o que pode acontecer. A ideia desse café da manhã da BRAIN, né, que é Brasil Investimentos e Negócios, é justamente a gente falar sobre como é que podemos trabalhar no sentido de colocar o Brasil num outro patamar, uh, já que muitas coisas boas aconteceram, outras boas precisam ainda acontecer para que a gente mude o patamar e ocupe um novo espaço no cenário internacional. Então eu vou fazer aqui alguma, passar algumas, alguns slides rapidamente e depois passar a palavra para o Paulo. E o Paulo vai falar especificamente sobre essa o que está acontecendo, essa visão que se tem do Brasil, a visão que nós temos do Brasil. Existem alguns relatórios internacionais que são divulgados, publicados, onde se fala do Brasil, mas onde de alguma maneira nós também falamos do Brasil respondendo a pesquisas, né? E como é que isso influencia essa posição que a gente acha que tem condição de ocupar ah, no curto e médio prazo no cenário internacional. Então só para mostrar um pouco o que mudou, eu acho que eu peguei algumas. Agora que eu estou no mundo de revistas, eu peguei um monte de capas de revista aqui, mas eu peguei mais a The de Economist, Depois eu peguei a da Exame e veja para fazer justo também ao emprego. Mas em todo caso a a ideia é mostrar um pouquinho. Ah, de 99 para 2009, né? Quer dizer, duas capas assim, acho que pegar, pegas ao acaso e, e só para construir o ponto, né? Da onde estava o Brasil em 99, cheio de dúvidas com relação ao que poderia acontecer, e a capa de 2009, a famosa Brasil takes Off, né? O PIB per capita já tinha subido, investimentos externos toda a parte de, de estudos, a educação, que embora ainda esteja muito aquém do necessário, mas subiu bastante, e taxa de mortalidade, mas Acho que o, o que eu queria dizer é que tem muitos fatores positivos. Eu brinco que eu chamo de: os astros estão alinhados, e tem muita coisa positiva no Brasil, e eu vou enumerar sete aqui. Né? A estabilidade política e econômica que você vê em poucos países. Fizemos transições e hoje não se tem muita preocupação. Veja o tempo em que o presidente do Banco Central ocupa o cargo, o tempo que ministro da Fazenda ocupa o cargo, e, como essas, e outros que eu poderia dar como exemplo. Que são típicos de um país com muita estabilidade, né, comparativamente ao passado. Então, primeira coisa, estabilidade. Segundo, bônus demográfico. Nunca tivemos um percentual tão elevado de pessoas trabalhando, comparativamente ao percentual que fica nos dois extremos, seja os jovens ou seja, do outro lado, aposentados. A incorporação de uma nova classe média, dizer, muita base de consumo, né, que finalmente incorporamos na construção daquilo que eu chamo de um país mais digno. Né, então, acho que isso é importante em termos de possibilidades. As oportunidades de infraestrutura que surgem como decorrência desse terceiro ponto, ou seja, só porque nós incorporamos novas classes de consumidores é que a infraestrutura passou a ser um gargalo. Sempre faço a brincadeira que. Os aeroportos vazios ah, não significam necessariamente boa estrutura, pode significar que nós, na verdade, marginalizamos uma boa parte da população. Né? É justamente a incorporação, é ver pessoas de baixo nível, como a moça que trabalha em casa, indo para Recife de avião, né? é que você entende realmente por que o aeroporto está engargalado. Não estou elogiando, não estou. Mas estou só dizendo que tem um aspecto positivo, é decorrência disso. Né? E, portanto, surge como oportunidade. Nós não somos como os chineses, que primeiro fazem os aeroportos e depois arranjam passageiros. A gente primeiro cria o caos e depois vai tentar resolver. Mas, todo caso, não deixa de ser uma oportunidade. né? Preço de commodities é uma coisa que fruto até de um cenário internacional, mas o Brasil tem se beneficiado demais, seja no caso de minérios, ou minerais, melhor dizendo, ou seja no caso de commodities agrícolas com perspectiva de continuar assim, já que China, Índia, a África devem continuar a crescer. Quando falo de China, sempre me ocorre, alguns de vocês já me ouviram falar, Os Oswaldo está cansado de ouvir falar, falar a China cresce há 35 anos, e há 34 anos que nós, ocidentais, dizemos que isso não vai acontecer mais, que não é possível, que não vai dar certo, porque o preço dos imóveis está muito elevado, porque a democracia, eu ouço há 20 anos os mesmos argumentos, e há 20 anos a China continua crescendo 9% o que é muito bom para o Brasil em termos do preço dos nossos produtos, e isso também é um dos pontos relevantes que explica um pouco esse crescimento do Brasil. Né? Pré-sal e todos os investimentos que virão necessariamente como parte dessa tremenda descoberta e da necessidade de colocar isso para funcionar, então tem muito investimento em muitas indústrias orbitando em torno disso, né? desde prestação de serviços até especificamente na construção do equipamento, e Copa e Olimpíada também completando essas sete que tem muitas oportunidades também de investimento em infraestrutura, de estádios, enfim, tudo que vocês estão vendo por aí. Ou seja, é, é um momento muito especial do Brasil, né? Eu acho que dentro desse momento especial, se eu posso dizer, o, a expectativa que todos teríamos até de um crescimento maior do que o crescimento que temos tido. Mas enfim, sabemos dos problemas também de falta de poupança, de é, coisas. Contas públicas, nível de legal, de taxa de juros, que não permitem que o Brasil cresça num ritmo mais acelerado, muitas vezes até para evitar a inflação, tem que segurar a economia. Mas eu fiz uma palestra recentemente, na Les Economics, Economists, curiosamente, em Paris. Eu dizia que o Brasil é como um cavalo que você tem que segurar. E para quem já andou a cavalo, segurar um cavalo é mais fácil do que empurrar um cavalo. Né? Empurrar um cavalo é duro. Ou mula, então, jumento, não anda. Quando o bicho não quer andar, não anda. Pode pôr os juros a zero, pode pôr a 0,25. Não anda. No caso do Brasil, você precisa mais é colocar um juros elevado para segurar uma economia que tem um ímpeto de crescimento. Então, acho que esse é um aspecto muito positivo. Agora, com isso, muda o espaço que ocupamos né, na economia mundial, muda a percepção que se tem de Brasil, né? mudam as oportunidades que nós temos. Não estou falando apenas de empresas brasileiras que vão ao exterior, mas também o número de empresas que querem investir aqui no Brasil, né, a circulação que nós temos agora executivos querendo vir trabalhar no Brasil, né? brasileiros voltando para o Brasil. Isso é uma mudança, né? Na é verdade, que há muitas há décadas atrás o Brasil atraiu muito imigrante, depois nós exportamos muita gente né, para os Estados Unidos, para a Europa, para o Japão em particular, e agora a gente vê o pessoal voltando novamente e muitos executivos querendo vir para cá. Então tem muitas oportunidades para que o Brasil ocupe um novo espaço na economia mundial. Fruto dessa situação que vive, quer dizer, é crescimento, é, é o tamanho da economia por si só, mas o potencial de crescimento e é a situação comparativa com outros países. Né? eu até é inevitável comentar aqui que todas as oportunidades que temos no Brasil também ah, levam a uma inevitável valorização do real né quer dizer o real não, não sei em é que nível não tenho a menor noção para onde vai o real mas eu diria que ele não deverá ser uma moeda desvalorizada porque com todos esses pontos positivos que eu elenquei aqui ah, não podemos ter uma moeda desvalorizada a moeda desvalorizada tem países né, como nossos vizinhos do sul com uma economia desarranjada, não né? uma economia arrumada como a nossa tende a atrair capital tende a ser valorizada e, portanto, os problemas todos que nós temos tendem a ficar também mais expostos. É né? uma forma de você ganhar competitividade no mundo. Sempre foi desvalorizar a moeda. Nesse cenário do Brasil, onde não tem como desvalorizar a moeda, eu vou usar a expressão aqui coloquial: né? o rei fica nu e os problemas do Brasil aparecem, e eu acho que é importante a gente ter isso em mente. Mas, em todo caso, é um momento muito especial do Brasil, numa condição relativa, se pudermos fazer todas as comparações, como o Paulo mostrará também, com os demais países. Né? Isso nem sempre aparece de uma forma muito clara. E é sobre isso que a gente vai falar um pouco, mas o fato é que, quando você vai a fundo, o Brasil realmente tem é uma condição muito diferenciada. Então, a percepção que existe no exterior é extremamente positiva com relação às coisas que podem ser feitas no Brasil, com as ressalvas de sempre a questão tributária, trabalhista, complexidade mas o Brasil atrai muito capital, atrai muito interesse. Né? E aqui no Brasil, muitas vezes, a gente é até um pouco mais crítico com relação ao Brasil do que ou, talvez pessoas de fora sejam com relação àquilo que acontece na economia brasileira. Bom. Esse fenômeno do Brasil estar se desenvolvendo, o Brasil está crescendo, faz parte também de um cenário de convergência do mundo, né? onde cresce a China, cresce a Índia, cresce finalmente a África. Mas o assunto que nos interessa aqui é falar que cresce a América Latina, Deixa eu para onde eu... América Latina. Né? Então a América Latina também pega duas capas de revista, né? uh, em 2002, Has Latin America Lost Its Way, ou agora Nobody's Backyard: The Rise of Latin America, quer dizer, você vê também como mudou. A percepção daquilo que acontece no continente, né? não mais falando de um continente que está perdido, ficando para trás República de Bananas mas sim das oportunidades que surgem pelo rápido crescimento que você tem em várias, um, vários países, várias economias da América Latina. Né? Então, quando você olha no cenário internacional, uh, você vê que a América Latina não possui nenhuma integração financeira. E esse ponto que a gente vai falar aqui, o Brasil investimentos de negócio, é um pouco sobre isso. Então, eu estou falando aqui regional, poderia fazer globalização e, e juntar, lógico, aí Nova Iorque não é um centro para Estados Unidos e Canadá, não é isso que a gente está falando. Mas, só para ter uma ideia, existe, de alguma maneira, alguns mercados, como Toronto, Boston, Chicago, São Francisco, Miami, Nova York, e com boa vontade até poderíamos incluir mais alguns, que são centros de negócios nos Estados Unidos, alguns internacionais, outros mais locais. Ou na Europa, onde você tem Londres, Frankfurt, Paris, Zurique, tudo mais, ou Oriente Médio, ou Ásia, com Singapura e Hong Kong sendo os mais centrais, mas também Mumbai, Xangai e Tóquio. Então, é interessante, a gente vai ver já, que, por que, que acontece isso? Por que, que alguns centros se, esta, centros se estabelecem e outros não? Né? Por que, que acontece em Londres e não em Frankfurt, que talvez... Pelo tamanho da economia, fosse até o caminho mais natural. Né? O que, que tem isso? Isso acontece por acaso? Isso é trabalhado? Como é que esses centros emergem como fruto de uma situação enfim, específica que atrai tanto investimento, tanto capital? E, e vale olhar também, que né, no próximo slide eu vou destacar, a questão de que é, existe uma valorização muito grande por conta de você ser um centro financeiro. Isso atrai. Muito capital. Né? E o centro financeiro não é uma ideia apenas para o mercado financeiro, é para todos os setores que orbitam em torno do mercado financeiro. Né? É, seja hotéis, seja indústria, seja comércio a questão até de você ter acesso a capital mais barato, a ter fontes alternativas de capital, a você ter, enfim, voltando à questão de do, do benefício, imagina em Londres o quanto da cidade orbita em torno daquilo, impostos né, e hotéis e restaurantes e viagens, aeroportos e tudo mais e todo o setor industrial e comercial que também se beneficia disso. Né. E as pessoas ficam preocupadas. Esqueci as capas também né, de 2011 aqui. Como é que está a economia americana? Mas acho que o mais uh, emblemático ainda para aquilo que a gente quer falar aqui é a questão do, do, de Londres, né, essa capa recente da The Economist, Save the City, né, e as ameaças para esse modelo de ser um centro financeiro global. Né, quer dizer, a, a, a preocupação dos ingleses com relação ao papel que Londres desempenha né, no, como centro financeiro e o problema que teria caso isso não se. Não se concretizasse, não se consolidasse nos anos que temos pela frente. Né? Então, a questão de tributação ou não, questão de restrição a pagamento de executivos ou não, enfim, questão das facilidades que você oferece para quem se estabelece lá, versus dificuldades. O capital é volátil, o capital vai para onde for mais fácil, para onde ele for mais bem-vindo. Né? Então, existe sim uma grande valorização pelo fato de você ser um centro financeiro. E é isso que a gente precisa falar no Brasil. Não? A gente precisa buscar algum desse papel, alguma dessa relevância, algum desses negócios, para começar a vir para cá, para que a gente ocupe o espaço que nos cabe, dada a pujança econômica que o país tem mostrado e que mostrará nos anos a seguir. É? Lógico que no Brasil tem muita coisa a ser feita, e para falar um pouco do que dá. Ali. Você pegou só também capas da revista de abril, eu agradeço. Mas, todo caso, que fala a vez do Brasil, infraestrutura, a vez do Brasil, infraestrutura, Brasil sem amarras, não dá mais. E, o que mostra aqui é que tem muita oportunidade, mas tem muita coisa a ser feita. Quanto a isso, não queremos deixar dúvida. O Brasil não é que está lá na frente, está tudo bonito, está funcionando, tem muita coisa a ser feita. Mas é exatamente por isso que a gente tem que se mobilizar. Né? Essas uh, cidades que eu mostrei agora, que são centros financeiros, não acontece por acaso. Né? Eu, eu acabei me educando, imagino que para vocês também seja um pouco novidade, para muitos de vocês, pelo menos, que a formação de um polo não ocorre por gravidade, como está colocado aqui. Né? Na verdade, sempre existem organizações em cada uma dessas cidades que se mobilizaram para que a cidade viesse a ser um centro, como está colocado aqui, no caso de Londres, ou Nova York, ou Hong Kong, ou Xangai, Singapura, Moscou. Uh, enfim, Dubai, Toronto, Mumbai, tá, todos eles são mobilizados. Essas organizações existem, dizer, são modelos semelhantes ao da Brain. Quer dizer, a Brain, ela não é uma, uma coisa totalmente diferente daquilo que acontece no mundo, nunca se fez isso, nós precisamos fazer, existe sempre uma mobilização. A nossa diferença aqui é que a maior parte dessas outras ou são públicas ou são público-privadas. E aqui no Brasil, até porque o setor público acho que ainda tem tantas outras coisas para olhar, o fato é que a gente está trabalhando mais uma mobilização do setor privado, né, que está trazendo o setor público junto. né o Paulo teve ontem, novamente, em Brasília, enfim, falando com o Itamaraty, falando com o Banco Central, Fazenda, CVM, nós estamos... Mas quem está no, na liderança desse movimento é o setor privado, para que a gente possa ter esse nível de conscientização e de mobilização. Né? E isso que é importante, por isso a, a essa reunião aqui com vocês eh, formadores de opinião, como eu disse, para se conscientizar. Olha, existe isso, não é por acaso, em todos os lugares do mundo se faz. Precisamos fazer, né, precisamos de mobilização e a conscientização de que é uma grande oportunidade que temos no Brasil para ter mais desenvolvimento. Né, e aqui no Brasil que a gente tem feito a origem é do BEST, né, o Brasil Excellence in Security, que já existe há bastante tempo. E depois, em 2008, a formação do Projeto Ômega que na, na ocasião era apenas um projeto, né, no, a palavra o projeto ômega sumiu ali do canto, mas enfim, Ambima, BMF Bovespa, Febraban, fazendo essa, essa iniciativa, então como um projeto, e depois transformando isso na Brain, né, uma entidade, e que tem aqui a, a, a participação desde o começo da fe Comércio, Eu agradeço também aos nossos amigos da Fê aqui pela do espaço para que pudéssemos fazer essa reunião. CETIP, Banco Brasil, Volturantim, Bactual, Bradesco, enfim, Citibank, HPC, Itaú, Santander, enfim, tem uma participação bastante grande aqui do setor financeiro. A gente tem discutido bastante isso: né, que essa não é uma iniciativa uh, que beneficie uh, apenas o setor financeiro, pelo contrário, tem impactos relevantes para a cidade, tem impacto relevante. Para a indústria, para o comércio, né, e é isso que a gente tem que procurar trazer, e, e temos conversas adiantadas com várias associações de classe ou empresas que também. Se juntariam a esse esforço para que a gente possa levar adiante esse projeto de fazer da cidade de São Paulo ou do Brasil, porque Rio de Janeiro também teria uma participação expressiva nessa iniciativa, fazer daqui um centro, justamente pela oportunidade que o momento oferece. Então, a ideia agora é passar a palavra para o Paulo e depois vamos abrir um pouco para a conversa sobre o que exatamente tem sido feito e qual é a percepção que se tem nesse relatório de atratividade com relação ao Brasil, quer dizer, aonde a gente precisa trabalhar. Para que o Brasil ocupe o espaço que entendemos lhe cabe pela, pela, pelo dinamismo econômico que tem mostrado. Paulo, bola contigo. Obrigado, Fábio. Bom dia a todos. É, como foi dito aqui, nós começamos a Brain em 2010, uma coisa bem recente tem um ano e meio, dois, vai para dois no meio do ano. É, podia voltar naquele slide lá, deixar no, onde estava com essa missão de é, criar um ambiente de negócios criar e desenvolver um ambiente sustentável de negócios. Acho que nós temos um... um voltando aí ao cavalo, né? temos um, uma oportunidade de cavalar aqui, um cavalo selado passando diante do país, em termos dessa, desse momento em que o mundo está debilitado, ou seja, existe uma, uma discussão mundial sobre como se organizam os polos, os polos, principalmente Londres Nova York, e o Brasil, parece que tudo aquilo que era... Defeito agora virou virtude. Né? Então, temos várias coisas que foram feitas aqui como lição de casa, que o mundo agora está copiando, em termos de regulação, em termos de estruturação de mercado, em termos de controles, e até mesmo em termos de políticas sociais. Então, esse momento ele é um momento para toda a economia, é, em todos os setores. Essa percepção para nós foi tão forte quando começamos a, a estudar o tema e como cada um desses grandes polos se orientam, que nós resolvemos é, formar relatórios para gerar esse conteúdo e conversar com a sociedade. Todas essas grandes é, cidades mundiais, elas têm associações como o Brain, em que o governo, o setor financeiro e o setor privado das, da economia real estão juntos, em várias maneiras, colaborando e coordenando esses esforços. Há uma lição de casa grande, que é feita internamente, e há um trabalho externo muito importante também de propaganda. A lição de casa, acho que é óbvia, nós temos que criar esse ambiente aqui. Isso significa a burocracia, o custo Brasil, os impostos, a nossa mobilidade, a capacidade de receber bem o estrangeiro, a condição de fazer mais do que estamos fazendo. É preciso reconhecer que seria difícil fazer uma reunião como essa com esse número de pessoas, com esta qualidade aqui e uma outra capital latino-americana. Então, nós temos uma condição grande de juntar pessoas e de ter uma expertise e um poder de mobilização como São Paulo tem, como o Brasil tem. Agora, o resto tem que realmente ser feito e esse boom é batido aqui dentro, por isso a importância do governo. Do lado de fora existe também uma tremenda necessidade de dizer o que nós somos e temos. E como não é por gravidade, essa percepção muda devagarzinho. Eu tenho dito nas palestras aqui que é, o Brasil passou de uma fase de oportunismo Está tendo nosso nome, né? nós somos o Brasil por causa da árvore pau-brasil, que é uma espécie de extinção. Então, houve um oportunismo ao longo dos, dos séculos de usar as nossas riquezas naturais, extingui-las e ir embora. E acho que as empresas aqui representadas repre mostram isso. Passamos por uma fase de oportunidade, onde muitas multinacionais percebem a relevância e a importância de criar um negócio aqui no país. E esse negócio é, é estável, é rentável. E alguns deles têm mais de 100 anos já de operação Brasil funcionando dando lucro e aumentando a nossa capacidade interna e expondo o país mas nos últimos tempos com essas crises nós estamos vivendo uma necessidade então hoje o mundo precisa estar aqui assim como precisa estar na China também então esse momento de oportunidade para a necessidade deve ser melhor compreendido para compreendê-lo totalmente é, nós criamos um relatório a BRAIN tem três relatórios depois vocês podem acessá-lo. No site existe o um, um, um link com todos eles em PDF para poder baixar. Está em português, inglês, espanhol. Eu vou falar basicamente de um aqui, que é o de atratividade. Mas nós temos um primeiro, que é o conceito BRAIN: o Brasil como um polo de investimentos de negócios, Por que uma rede pode ser criada na América Latina e qual a vantagem dessa integração? O conceito das empresas multilatinas: hoje são 100 empresas multilatinas com faturamento acima de 500 milhões. Que presença em mais de três países da região, oriundas da, da América Latina, e dessas 138 são brasileiras. Então há um crescimento claro do Brasil transbordando as fronteiras. Tem um outro relatório que é específico sobre talentos e capital humano, que fala sobre o apagão de gente e como é que nós vamos tratar esse ponto que é crucial no nosso crescimento, formação de pessoas. Eu acho que esse, essa audiência aqui é um, é um grande exemplo disso, né? a necessidade e a importância de uma boa formação. Mas eu queria gastar meu tempo aqui, esses minutos finais, falando de atratividade. Então, esse relatório, Atratividade do Brasil como um Polo Internacional de Investimentos e Negócios, ele define aqui sete pilares que orientam o que é, uma, o que é um país atrativo. Esses sete pilares, é, de baixo para cima, um ambiente propício a negócios, um ambiente macroeconômico institucional, pessoas, talento capital humano. Uma infraestrutura, uma condição física, tanto no aspecto de mobilidade, aeroporto, a condição é, logística, como também a infraestrutura financeira de um, de um país que é um polo, que gera uma conectividade com os outros lugares e uma percepção modificada em relação ao país. Nós estamos começando isso, então essa imagem, essa percepção que o mundo tem hoje de Nova York, Londres, Hong Kong, Singapura, é estabelecida. A percepção que eles têm no Brasil está para ser formada. Então há uma grande batalha aí. E essa batalha é tanto dizer aquilo que já é realidade, como mudar aquilo que precisa ser modificado. Eu comparo esses, esses pilares aqui a uma pessoa lá em Nova York ou Londres que resolve assistir uma peça de teatro. Então, o que faz o indivíduo sair de casa e assistir uma peça de teatro? Não apenas o ator ou a peça que está passando, mas muito mais, em primeiro lugar, o um ambiente propício para ele ir lá. Ele tem que ter a, a, a segurança de que vai estacionar o carro e não vai ser roubado, vai andar na rua, tem um restaurante bom que ele vai depois da peça. Então é um ambiente. E esse ambiente é o que nós chamamos aqui macroeconômico institucional. Então nós temos ambiente macroeconômico que é crescimento, baixa inflação comparativamente e, e baixa volatilidade ao longo dos últimos anos, gerando essa confiança para investir. Claramente, o ambiente macroeconômico brasileiro ou chinês está muito melhor do que o europeu para fazer negócio. O empresário tem a vontade de investir. O ambiente institucional, o Brasil é o melhor comparado com os BRICS. Então, pouco se fala nisso assim, mas realmente, democracia, independência de poderes, rule of law, há muito que mudar aqui com o nosso judiciário, com os contratos, mas não há comparação com aquilo que existe de ambiente institucional em China, Índia ou Rússia. Então, a vontade de fazer negócio está latente, todo mundo está vendo gente de fora chegando e os locais aumentando a sua exposição. Aí nós temos que ter uma infraestrutura. Na peça de teatro, tem que ter um bom teatro. Tem que ter uma cadeira confortável, um ar-condicionado. Então, você tem que sentir que está num lugar bom, moderno. Esse é o nosso grande dilema, né? o nosso grande problema, mas também uma solução, porque, afinal de contas, esses investimentos que nós estamos atraindo podem nos. Levar esse momento, e como foi dito aqui, todos os grandes eventos, todos os programas de governo, apontam na direção de atacar a infraestrutura. Eu estive na China algumas vezes e uma delas, um, junto com uma palestra, lá estava do lado o manager, portfólio manager de um grande fundo chinês, e ele disse assim: aqui na China nós temos um, um ditado. É, Quer prosperar, construa a estrada primeiro. Então o Fábio colocou bem aqui, né? Primeiro eles fazem o aeroporto, depois vão colocar a gente lá. Nós aqui gostamos de criar o problema. Então, mas agora temos que resolver o problema. Então essa infraestrutura é uma grande oportunidade de resolver o problema nesses anos. Infraestrutura financeira, é preciso dizer, o Brasil está na liderança do mundo em muitos e muitos aspectos. Regulação, um país continental, um sistema de pagamento sólido, bancos estáveis, o um índice de Basileia muito confortável. Então a situação do sistema financeiro brasileiro para promover e, e sustentar esse crescimento é muito melhor do que qualquer outro dos países que estão aí à, à nossa volta. E também com um histórico muito mais confiável. Então, precisamos nos conectar e falar disso que nós temos e somos. Passando para frente, esse relatório, ele pegou 57 indicadores é, de, de todos os, os lugares do mundo. Então, as fontes são a ONU, a CIA, o FMI, o World Economic Forum, o Banco Mundial, para falar sobre... O que o Brasil é comparado com os demais países. Então, temos todo esse grupo de, de relatórios, alguns devem ser conhecidos aqui, é, que analisam o mundo e, e comparam países com países. Nós escolhemos os internacionais porque, justamente, não queremos um relatório brasileiro que diga que nós somos bons. Nós queremos que os de fora digam que nós estamos melhorando. Então, esse relatório tem um caráter anual, cada ano nós vamos lançando uma edição mostrando quanto o Brasil está melhorando na percepção do mundo em relação ao que ele é e o que ele tem. É, como que eles são misturados? Os 57 indicadores foram é, escolhidos nesses sete pilares. Esse foi um trabalho que nós fizemos aqui em conjunto com a consultoria, com o Boston Consulting Group, que nos apoiou no relatório, é, comparando e benchmark internacional. Então, o próximo slide vai mostrar. Para cada um desses pilares, existem essa que eu chamo de corrida das bandeiras. Comparamos com 13 países. Os países, aqui está meio de longe para enxergar, mas o pontinho preto ali são os centros financeiros internacionais, como Nova York, Londres, Hong Kong, Singapura. Temos em amarelo os países envolvidos, é, Alemanha, França, é, Japão. E temos em azul os BRICS. E acrescentamos também é, Chile e México na comparação com a América Latina. Então são 13 países em que o Brasil é comparável em todas essas 57 dimensões. No que tange ao macroeconômico, tem aí crescimento econômico, estabilidade monetária, que são assuntos verdes, e tem uns vermelhos, lá, como no, o sexto ali, desenvolvimento humano e a distribuição de renda. Que apesar de termos melhorado muito nesses últimos anos, ainda estamos na rabeira em relação a esses 13 países. Passando para frente, o institucional, aí vocês veem já que tem aqui um, um, um verde e um azul. Isso é uma coisa interessante. Dos 57 indicadores, 22 deles são baseados em pesquisas qualitativas, não são dados objetivos como o PIB, a inflação e coisas assim. E essa pesquisa qualitativa é feita com gente que está no Brasil, aí cada cada instituto tem um critério, né? Mas é, entrevistam os nossos empresários, nossa liderança, para falar o que nós achamos do país e fazem as mesmas coisas em vários outros países. Tenho certeza que muitos de vocês devem já ter recebido uma entrevista como essa, e, ou respondem regularmente a essas, esse tipo de entrevista. 22 dos 57 são entrevistas, e todos eles estão aqui em verde quando forem aparecer. Então, ambiente macroeconômico não é o caso, mas aqui no institucional, se temos estabilidade política, qual a qualidade regulatória, qual a segurança jurídica, isso é uma percepção que nós brasileiros damos daquilo que nós temos e somos. É, às vezes essa percepção está equivocada. Então aqui tem um, um problema e também, uma solução aqui nessa sala, que é entendermos o que nós temos e somos e, e melhorarmos a nossa condição nas pesquisas. Então, às vezes, aparecem algum, alguns indicadores que assustam. Né? Eu vou mostrar alguns aqui. É óbvio que a, a estabilidade, a flexibilidade do mercado de trabalho é um problema brasileiro, é, isso está bem percebido mesmo. E em azul lá, a facilidade de abrir negócios e a dificuldade de pagar imposto, esse último aqui, dá para perceber. É o pior indicador dos nossos 57 indicadores. Nós estamos ali quase caindo no vermelho, que não tem uma cor mais escura, né? E estamos longe de todos os demais. Então, esse é um grande problema nosso. E aqui eu não estou falando de carga tributária, eu estou falando da dificuldade da empresa em pagar os impostos. A burocracia na construção, na contabilidade, o número de pessoas que a gente gasta no administrativo financeiro. Para tentar estar em dia com o aspecto fiscal. Então, esse é um problema que nós temos que atacar de frente, é uma das grandes bandeiras da BRAIN junto ao governo. E aqui há, há, há coisas que podemos fazer, práticas, que não seja simplesmente uma reforma fiscal, mas melhorar, né, tirar o bode da sala e melhorar o ambiente. Agora, continuando aqui nos verdinhos, talento e capital humano é um grande, grande, grande desafio. Eu reputo o maior, porque infraestrutura é uma coisa que a gente resolve com dinheiro, mas talento demanda tempo. Nós temos aqui, como verde lá em cima, um bônus demográfico, ou seja, temos gente pelos próximos 30 anos, pelo menos, temos gente. A população economicamente ativa do Brasil está crescendo, o que não é verdade, nenhum dos países estão na nossa frente em termos de crescimento, eh, em termos de tamanho de economia. A Europa não tem bônus demográfico, os Estados Unidos pela primeira vez em 2010 mostrou um equilíbrio, a força de trabalho feminina não está mais aumentando a produtividade americana e começou a ter mais Jovem, mais uh, adultos se aposentando do que jovens entrando na economia. Então, a economia americana não tem mais bônus demográfico, a Rússia não tem bônus demográfico, e uma coisa que pouca gente lembra, a China não tem bônus demográfico pela política de planejamento familiar de décadas. Então, o Brasil e depois a Índia são os países maiores na economia com esse bônus. Isso é uma grande coisa. E um segundo lugar, em verdinho ali, é a universalização do ensino básico. 93% das crianças brasileiras estão na escola. Terminam aí as boas notícias. Então nós temos uma série de vermelhos, mostrando que a qualidade desse ensino é muito baixa, mostrando que há é um tremendo divórcio entre aquilo que a universidade forma e aquilo que o mercado demanda, mostrando que nós não temos uma, uma capacidade de atrair talentos estrangeiros para nos ajudar nesse processo que no fundo foi como as grandes universidades brasileiras começaram na década de 30 e 40, atraindo gente de fora, das, das grandes escolas, para ensinarem aqui, formarem, e focar no tecnológico, não apenas no, no, no superior. Então são grandes demandas aqui e vários verdes aí colocados. Passando aqui, infraestrutura física, não precisa falar tanto, porque acho que todos conhecem bem, nós temos vários vermelhos. É... Bom, não vou nem passar aqui nesse assunto, que está tá claro. Na frente, infraestrutura financeira. Esse aqui é um que nós temos muitos verdes. Então, com certeza, como eu falei aqui, o nosso sistema de pagamentos, a nossa capacidade de controle clearing, o desenvolvimento de mercado, a liquidez do mercado brasileiro. É, desde 2002, com o novo mercado, as empresas que abriram capital não precisam mais ir para Nova York ou Londres para abrir capital, atrair investidores estrangeiros. Os estrangeiros têm vindo para cá consistentemente. Então, nós temos uma capacidade única, ou quase única, no mundo, de conseguir gerar capital aqui dentro e trair, atrair os de fora para cá. Precisamos disso. O nosso grande pontinho vermelho e o último, tá em Debentures, é o terceiro, de cima para baixo, é justamente a capacidade das empresas de emitirem é, títulos, é, é, debentures ou bonds, para poder se financiar. Tem várias razões disso aqui, uma grande delas é a macroeconomia, a taxa de juros, mas nós temos que nos preparar para um país em que as empresas consigam, através do mercado de capitais, Levantar fundo. Essa também é uma grande bandeira nossa aqui, em conjunto com o BNDES, que também está preocupado com isso, e ele é membro do nosso conselho, e, e com o mercado financeiro. Criar uma situação para que títulos, de renda, de, é, títulos privados possam ser colocados cada vez mais no Brasil. É, passando para frente, conectividade: nós estamos muito mal é, conectados historicamente, estamos melhorando em termos de, de TI telecom. Ainda há um custo alto de, de comunicação, mas nós temos um desafio e esse vai ser um relatório que nós lançaremos agora em março, somente a, endereçando o assunto conectividade. Como nós estamos aqui? Acho que cada um, na sua empresa, deve ter uma experiência do que significa essa integração, principalmente com a América Latina, que culturalmente nós não estamos interligados, mas também com o mundo. Então precisamos melhorar muito nisso. E, é, dando sequência, por último, a imagem do país. E eu queria gastar os meus minutos finais nisso, porque imagem significa a percepção deles do que nós temos e somos. O Brasil tem uma boa imagem verde ali, em termos de destino de cultura, lazer, viagens de, de, de lazer, acho que é muito bom para a CVC, né, que está aqui. É, ótimo, mas turismo de negócios, que é o primeiro lá, é, há uma percepção que nós não estamos tão bem assim. E é um ponto verde. Então, é, São Paulo, especificamente, é o maior porto de entrada do país hoje e é turismo de negócios que movimenta essa cidade. Dá para imaginar o que significa para Nova York ter Wall Street lá dentro, em termos de hotelaria, em termos de aviação, em termos de centro de convenções, de negócios, e também em termos de lazer, até para ir lá assistir a Broadway. Então, Nova York comemorou esse ano 50 milhões de visitantes no ano. Recorde histórico. 50 milhões de pessoas foram para Nova York e o Brasil, um dos grandes participantes desse contingente. Né? Provavelmente alguns aqui têm familiares estão lá nesse momento. Então, o que significa isso se São Paulo e o Rio de Janeiro puderem ser esses centros de atração, de comércio, de turismo e de reuniões aqui. A percepção do país. E aí, olha, tem algum índice. Esse índice número 5, que está em verde, é um que eu não consegui entender. Qualidade de vida. Aí esse é um relatório que as. Os respondentes falam isso, a qualidade de vida do Brasil é pior do que na China e do que na Índia. Não sei quantos estiveram nesses países, mas eu, particularmente, discordo. Eu acho que a qualidade de vida aqui é melhor do que na Índia. E, e, e é uma resposta: a questão de segurança, que é a segurança pessoal e a, e a, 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 a segurança nos direitos que você tem nos contratos. Essa é uma pesquisa feita, eu vi os indicadores, aliás, é, é promovida por uma das escolas aqui presentes, e essa resposta é que a nossa segurança é ruim. É óbvio que no nosso imaginário está isto, mas poucos de nós sabemos que o índice de violência em São Paulo é metade de Chicago, é menor que o de Washington. Com certeza, São Paulo fez um trabalho aí ao longo dos anos, o Brasil todo não está assim, né, 80% de queda nos índices de homicídio. É, em São Paulo, em toda a cidade, não é só aqui na, no meio dos Jardins, mas nós recebemos também as, as delegações de escolas. Wharton esteve recentemente aqui e os alunos foram orientados a não sair na rua depois das 9 e meia. Todas as reuniões tinham que acabar 9:30 por conta de segurança para que eles não estivessem na rua no Jardins após as 9 e meia. Então com certeza temos problemas de segurança, mas com certeza Nova York, Filadélfia e outras cidades também. Então, aqui eu queria só salientar isso para finalizar a minha palavra aqui, que nós temos esse grande desafio, nós, todos nós aqui. Então, lembrem-se dessas coisas na próxima vez que passar por um questionário e forem perguntar como é o Brasil, como você percebe o Brasil. Convidamos fortemente todos a participarem dos nossos trabalhos na Brain, temos aqui o nosso vou colocar aqui o, o nosso site. É, a, a disposição, esses relatórios todos estão lá e nós estamos à disposição para conversar com todos os setores aqui representados e ver como fazemos para que esse cavalo arreado passe e a gente consiga subir na Garupa e andar pelo menos para frente aqui. Tem um ah, vídeo aí com, com nós temos uma entrevista, são cinco minutos é, entrevistando estrangeiros aqui no Brasil. Muito interessante a percepção deles sobre o que nós temos e somos. Então, convido a assistir esse vídeo por um instante. Les, les premières semaines où je suis arrivé, j'ai rencontré euh, les employés, les, les superviseurs, les, les managers. Et, euh, bon, beaucoup d'entretiens, beaucoup d'écoute, comme vous m'avez conseillé. Et, et beaucoup de personnes, en parallèle du, du, du travail, faisaient des cours. Cours du soir, allaient à l'université, faisaient des MBA. Et alors, ça m'a tout de suite surpris, parce qu'en France, traditionnellement, quand on fait ses études, on va. Euh, s'arrête euh, bon, parfois à l'université et après généralement on retourne très rarement sur les bancs de l'école pour apprendre à nouveau des choses c'est assez rare et donc j'ai demandé à, aux personnes mais bon, ici je suis très surpris qu'il y ait beaucoup de personnes qui en parallèle du travail font leurs, leurs études et une personne m'a dit écoutez monsieur Guillot le, le Brésil est un pays en développement ai dit, oui c'est un fait et les et, je, et moi je veux étudier because i want to be at the top of the country that is and to be able to develop in parallel with the country. there will be certain problem areas and problem timings, and you should always take the necessary precautions, but i think it is really overstated. for, for myself, uh, since i was here, i have no experience of the dangerous situation in terms of securities. so, yeah, now, in terms of securities, I have to say it's a, it's a little bit more dangerous than uh, the capital, of Korea, Seoul, but still, I feel safe to live in this about. Healthcare in Brazil is just one of these things in, in, in the major in the major cities that is just sort of off the charts. It's a real actual surprise when people come from outside of Brazil um, and learn about, for example, the services that you can get at. Uh, at a, at a hospital like einstein they 're really world class outstanding. Um, I have some uh, a very personal experience with Einstein, not only that my children were born there, but my wife uh, had a stroke this year in March um, a very a life threatening situation. She had a brain aneurysm um, she 's fully recuperated she 's fine, um, she had no side effects. Uh, She's back to work, and she's beautiful and healthy, um, But basically, because of the health care, the response um, from uh, the emergency word all the way through, and she had she had surgery, brain surgery, to clip the aneurysm, uh, that she had at Einstein saved her life. Avant' to à l'hôpital américain de Paris, je uh, trouve Albert Einstein is mieux than l'Hôpital américain de Paris. Uh, let me give the, uh, the, some quote from my colleague who was with me uh, to the business trip to Korea, South Korea. Yeah. Uh, once he arrived in Seoul, the capital of Korea, South Korea, and he says, "Oh my God, the traffic jam is the same as São Paulo. Traffic jam is the same. I believe that everywhere in the world in the, some some big metropolitan city. So." I, I feel any, any difference between the, the, my home country and here in brazil in terms of the traffic. telecommunication with telephone or cell phone, i believe there is no, no big difference. the quality is good. It's, it's a little bit more expensive compared to korea, but uh, i believe it's still a uh, good quality and good price. Lifestyle in Brazil, um, uh, uh, you know, again coming from me that I spent most of my adult life here, um, I think is is wonderful. So I think um, quality of life great, variety of cuisine, variety of cultures, uh, lots of arts, uh, not just in São Paulo but also in Rio, Curitiba, Brasília, other major cities in the country. Uh, but what I would say is that uh, quality of life is not a problem; it's mainly the pricing. And the simple fact is, most people, when they look at Brazil, the image they have in their head is a fairly unrealistic one. And I came here with no image. But even then, when I got arrived here uh, two years ago in Guarulhos, I was quite taken aback. I did not expect uh, São Paulo to look the way it did. I think it was a lot more developed and cosmopolitan than I had expected. As we discussed earlier, infrastructure is good, where you can get great manpower, and where you know there's a more international mindset. A more regional mindset. So. I feel uh, when, since I was here, I feel um, the progress of Brazil can be sensed by me from the, everybody's uh, speech, action, and it, it makes some kind of air in Brazil. So when I, uh, when, I went, uh, when I go out for a business trip out of the Brazil, and whenever I came back, come back here in the Guarulhos Airport. I feel like some, something is growing here, something is very active, and something is very positive. So that kind of thing is very uh, com, uh, can be compared to the that of the other countries such as United States and UK. That's a developed country already. So it's very hard to feel that they are so active, they are so progress, and they are so positive. So Brazil is now growing up, and now Brazil is very uh, Brazil is. A, Achieving much target, uh, many targets they uh, eles já set. Então, a Brenna, alguém tem alguma consideração, pergunta, crítica, sugestão? Primeiramente é muito interessante, eu não sabia detalhe da Brain, eu acho muito bacana essa ideia. Tem que ser esse o caminho, a iniciativa privada. A minha maior questão aqui no Brasil é com respeito a o quanto a classe política amarra a iniciativa privada, porque se você for pensar tem que ter reforma política, judicial, política, etc. Mas nada disso vai acontecer, na minha visão, até que se tenha uma reforma política, porque pequenos grupos amarram o interesse geral. Como é que existe alguma iniciativa para atender essa questão? Olha, na sua colocação, obviamente não tem uma resposta definitiva, né? O que a gente tem sentido é Primeiro que a iniciativa teria que partir do setor privado. Aliás, eu, eu sou muito quase que dogmático com relação a isso. Né? Eu acho que a gente não pode esperar o governo, a gente tem que fazer. E, e o governo tem, faz a parte dele, mas tem que fazer a nossa também. Né? E se a gente fizer a nossa, eu acho que a economia pode caminhar um monte. Tem muita coisa que a gente delega para o governo, mas eu acho que tem outras... E delega indevidamente para o governo e poderia estar fazendo lá de cá, né? Uh, outro aspecto é que a gente tem que pressionar efetivamente o governo, nem né? tem que criar o fato. Né? Eu não, não quero discutir aqui, seria muito legal discutir sobre a reforma política a capacidade que a sociedade tem de influenciar o governo ou não, em função de uma situação política, não, não, não do momento político, mas uma configuração política que torna difícil essa influência, né? que é mais ou menos o que você está falando. Mas tendo dito isso, a gente resolveu não dá para esperar, né? é uma oportunidade muito grande que a gente estaria perdendo. Então vamos criar o fato, vamos falar disso. E o governo tem vindo, né, um pouco cauteloso, tudo mais a gente conseguiu colocar o BNDES, Banco Central, Ministério da Fazenda, enfim, alguns órgãos também, quem? CVM, CVM para participar do conselho da Brain, né? Ou seja, um pouco timidamente, uma pessoa também está falando, falando, também não quero perder isso, porque existe um benefício grande. O governo tem outras prioridades talvez no momento, e isso aqui não está exatamente como prioridade, mas a gente é difícil você ir contra isso, né? Então a gente está criando mais esse momento e vamos trazer, vamos levar adiante, vamos ter algumas evidências de que a coisa pode caminhar, alguns testemunhos, como ele estava ontem no Itamaraty, para até divulgar essa situação do Brasil no mercado internacional, mostrar algumas operações. Tem algumas pessoal que trabalham no mercado financeiro aqui, deve ter muitos. Tem empresas que estão querendo vir para o Brasil para abrir o capital aqui no Brasil, porque sentem certo, não tem ninguém da BMF ou Vespa aqui, mas é, sentem que, quer, que tem uma possibilidade de levantar capital no Brasil que talvez não teria no seu país de origem, né? país europeu. Né? Então tem alguma coisa acontecendo e a gente quer pegar esses fatos para mostrar que dá para caminhar e trazer o governo junto. Né? E o BNDES está interessado em que a gente consiga ter um mercado de debêntures aqui no Brasil para poder ter financiamento de longo prazo feito pelo setor privado e não apenas pelo BNDES, que não terá condições de atender a toda a demanda. Então, a gente está criando esses fatos para trazer o governo junto, e em algum momento ele vai ter que encampar. É, para finalizar, sem o governo, é verdade, isso aqui não vai, não vai até o fim, não é só iniciativa privada, mas acho que a gente começando, a gente traz o governo junto. E essa é uma forma de influência que a sociedade tem na classe política. Por favor, Pedro Guerra. Deixa eu só Peter Ward. Eu acho que é importante, a gente está falando de competição entre centros diferentes. Então, quando a gente fala em competição de centros diferentes, todos os centros sofrem o mesmo problema da parte política. Por exemplo, Nova York, com a SOC, né? a lei migrou o, o, muito do, do centro financeiro de Nova York para Londres. O Save the City, que é essa página, da, da, de, é, é o pessoal reclamando dos políticos de Londres que estão querendo mudar certas regras que provavelmente vão empurrar o seu centro financeiro para outros países. Um dos países que vai ser beneficiado é Paris, que o Sarkozy parou o, Euro, o Euro, ah, Europlace, ele deu uma parada com a crise de 2008, ele mandou parar porque tem muita influência do governo. Então, de toda forma, eu acho que, se a sociedade tiver organizada, eu concordo com, com o Fábio, a gente tem capacidade de pressionar e a gente ganhar. De novo, é comparativo, a gente tem que correr mais rápido que o cara do lado, assim o leão pega o cara que está atrás e não pega a gente. Então, é um pouco esse o caminho que a gente tem que seguir. O Fábio, aqui depois. Está é, funcionando? Está. Tá. Bom, em primeiro lugar, parabéns pelas palavras, pela organização do evento, Fábio e Paulo. A gente tá, nós estamos falando aqui de uma questão de desenvolvimento de, de economia. Eu, particularmente, acredito que a, o desenvolvimento da economia vem através do desenvolvimento das empresas, e o desenvolvimento das empresas vem através do desenvolvimento das pessoas. Não técnico, com MBA apenas, mas como cidadãos. Como é que a pensa em levar, em democratizar esse pensamento, levando para o pequeno e médio empresário, não só ficar com as grandes também, esse aspecto de valores, principalmente? Olha, é, bom, você tocou num ponto que me é caro. Eu estava dizendo a ele que eu vou tentar pegar mais umas duas perguntas, terminar mais ou menos, 9 h tem a sua ali atrás. Que acho que é uma boa coisa que a gente que fazer no Brasil também começar a reunião com a gente começou no horário marcado e terminar no horário marcado. que Acho que é um bom um, um exemplo também para alguém que quer se propor a assim, ser um centro internacional. Um, a questão que você colocou é uma questão muito maior do que qualquer iniciativa que a Bren possa ter. Né? Mas, bom, eu me bato por isso a vida toda e, de alguma maneira, eu posso dizer assim, também mudei e fui para outra área de negócio, porque acho que tem uma capacidade de influenciar até mais na questão de formação de valores. Mas eu acho que, no fundo, você vai bater no ponto principal, que é onde a gente aparece pior aqui, que é a questão dos talentos, e, e tem aqui talento e capital humano para o polo de investimentos e negócios no Brasil é um dos estudos que tem que mostra que realmente o Brasil tem uma defasagem muito grande não apenas na parte técnica mas até na parte de valores isso né? é um problema da sociedade brasileira com a educação eu acho que se a gente colocar na frente uma perspectiva de bons negócios uma perspectiva de crescimento uma perspectiva financeira onde você possa regimentar muito capital e muito dinheiro você terá condições, inclusive, de melhorar a questão da educação. Quanto mais se internacionalizar o Brasil, melhor a questão de valores. Estou só um exemplo. É, eu acompanhei no mercado financeiro o que eram, eu não vou mencionar setores, vou pegar um setor, a construção civil. O que era a construção civil há 20 anos atrás e o que é hoje em função de terem empresas de capital aberto. Empresa de capital aberto faz toda a diferença na governança, deu uma limpada geral numa economia... Que era informal, e eu gosto de brincar que não existe economia informal, economia é ilegal quando ela não paga impostos, não registra, não contabiliza entradas e saídas, isso não é informal, não sei de onde surgiu essa leniência, é ilegal. Mas o mercado de capitais ajudou a disciplinar isso. Né? Então, eu acho que é um pouco nessa linha, essa poderá ser a nossa contribuição para um tema que eu acho que é o problema central do Brasil e vai demorar muito tempo. Diga lá. Bom, é, novamente, parabéns pelo evento. Meu nome é André Duarte Oliveira, sou alumni de Kellogg, e eu tinha uma pergunta uh, mais prática. Como nós podemos ajudar? Se ficou ficou claro o que é a, a Brain, mas o que como nós podemos ajudar aí nesse nesse goal de vocês? Vou tomar a dianteira aqui. Gostei muito da sua pergunta. É, nós precisamos realmente da participação de todos. Então a Brain se, se estrutura através de comissões, grupos de trabalho, que a partir desses relatórios todos analisam quais são os pontos de ataque e o que pode ser feito em cada um deles. Então quando houver expertise local e o problema está no carro de cada uma das empresas aqui, em alguns dos aspectos que foram colocados, nós temos comissões e grupos que podem ser formados e a participação é bem-vinda para aportar é, soluções, comprometimento. Segundo, nós temos a representatividade. Quanto mais multisetorial for esse esse movimento, mais fácil de falar com o governo, até porque não tem a questão política se é um mercado ou outro. Então ter a Febraban, ter a FeComércio ter as indústrias participando, é a sociedade inteira participando disso. Então nós temos, claro, um grande interesse da participação dentro da Bren como associado de qualquer uma das, das empresas que estão aqui representadas. Se quiser entrar, seja no site, seja conversar com ele, depois a gente tem interesse, existem várias comissões e dá para muita gente participar, sim. E acho que no site, ou através do um contato com o Mulan, ou com o próprio Paulo, consegue. Muito obrigado, a sua pergunta ajudou realmente a dar um toque. Fazer uma última pergunta aqui. A menos que tenha alguém desesperado para mais outro. Por favor. Isso. Vocês fizeram vários comentários em cima dos BRICS, e linkando com China, linkando com Índia e Rússia, mas escapou um outro parceiro aí, que, que eu pelo menos, acho que é importante, que é a África do Sul. A África do Sul, agora em Davos, tinha um time robusto né? levou o pessoal da South African Development Corporation promoveu o país fortemente, certo? não que a PEC estivesse ausente, estava lá, nosso embaixador patriota Aiden, mas eu não vi por algum motivo uma referência, não sei se escapou de vocês, ou a, a, a África do Sul estaria, por um segundo momento, nas preocupações do Abrei. É, não, não, não existe, obviamente, uma ausência da África do Sul nisso, no que tange, por exemplo, as bolsas, elas estão participando dos BRICS, então há é um convênio com a Bolsa da África do Sul, inclusive, é, nós estamos olhando aqui, foram centros financeiros que já se estabeleceram e estão na, no radar do, do mundo inteiro. Agora o nosso benchmark inclui a África do Sul também na, no que eles estão fazendo. E oportunidades de negócio, com certeza, com certeza. É, mas acho que o ponto está bem levantado é o que está sendo feito, por exemplo, com a África, com, com a negócio da Voz, né? Quer dizer, os países vão para lá e se coloca, faz parte da ideia da construção de uma imagem do país, né? Eu costumo, como é que se do abril? Qualquer hora, o programa uma reportagem detalhada sobre a África do Sul para trazer esses elementos maiores de divulgação, que vocês, não, não é que se não atacado, vão, eu sei que vão a fundo, mas a opinião pública brasileira, às vezes, sente uma certa falta, talvez pudesse pautar a matéria sobre a África do Sul. Obrigado. Bom, então, dentro da ideia, muito obrigado pela colocação, dentro da ideia de começar a reunião no horário, terminar no horário, como disciplina que faz parte também do dessa ideia da gente ser de fato um, um centro profissionalizado e profissional e respeitoso. Eu queria agradecer a presença de todos. Uh, acho que é super importante essa falar um pouco sobre a existência desse projeto, poder eventualmente contar com o apoio de vocês. Uh, pode acessar através do www.brainbrasil.org. Eu acho que no fundo uh, o Brasil vai ser o que dele nós fizermos, né? É, é nas nossas mãos. Né? Sim, com a participação do governo, sim, com o envolvimento, mas somos nós que construímos o Brasil através das nossas atitudes ou das nossas omissões. Né? E eu acho que a gente está querendo mostrar que através dessa iniciativa é uma atitude. Né? Vamos adiante, porque tem muita condição de fazer muita coisa a partir daquele, da, da, daquilo que nós temos hoje no momento de país e das nossas posições e da nossa capacidade de influência. Paulo, muito obrigado para todos. Obrigado pela presença de todos um bom dia.